Beleza, galera? Vamos que vamos aí. De volta ao meu lar. Daqui a pouco nós chegamos, com fé em Deus, viu? Na capital sergipana. Foi a noite todinha de pau. Empurrando com força, galera. Aqui no centro-sul de Sergipe. Saímos de Umbaúba e estamos chegando aqui a pouca instância. Galera, uma chuvinha aí. Pra baixar a poeira, né? Temporal, temporal. Aí.
chuva e sol, viu, galera? Essa vai ser o palco do momento, galera. Mostrando aí essas BR qualificadas.